Vamos ver mais o que então está. Cada nota que erra é um toque a menos. Aí quando eu não tocar, eu já construí pela ponta. Eu só para alguns caras diferentes. Eu logo no Drops dessa semana. A minha opinião, cara, estável. A minha opinião, a verdade sobre. A verdade sobre a minha opinião. Não, cara. Não, beleza. Vai lá, vem. Vai lá. Vou liberar pra ele lá. Mas o bagulho nosso tá aqui, ô. Tá aqui. Dá pra você passar aqui também. Tem um aqui, ó. Tava aqui? Tirou daqui ou tava aqui ainda? Tinha. Essa daí já tava aí, sem pessoas. Ah, mas... Eu acho que não dá ângulo aqui. É, então. Não, também não.
Hoje não, né? Dia 8 de maio. Foi aniversário de 18 anos do Desalmado. Hoje é dia 25 de junho. Estamos finalmente fazendo a festa de 18 anos do Desalmado. E o Thiago Sonho, fundador da banda, vai fazer uma participação especial. Colocamos uma rata marrata numas músicas aí. E é hoje. Mais vaziado. Você vai estar na frente dela. Desculpa, ou melhor, M é a cara. Meu! Uma coisa que